bem-vindo ao canal Pada OnePlay, quem fala com vocês é o Padão. Estamos aqui com GTA 3 Definitive Edition e vamos iniciar aqui o jogo, vamos lá, trazendo tudo para vocês aqui do lançamento desse jogo. E é isso, vamos lá, quero ver, já, cara, já se inscreve no canal, já deixa o like, já não esquece de combinar com a galera, curte tudo aí, manda pros amigos, para todo mundo se inscrever, dá o like, assina aqui o canal, assina, é ótimo, né? E vamos lá, vamos para a história, epílogo primeiro do GTA 3. Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on! Señor Dickhead! It's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, aye, get lost. Place on the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up, so you better drive, brother. Muito bem, muito bem. Vamos lá, vamos. O início aqui, o epílogo, né? Essa introdução de GTA 3 Definitive Edition, trazendo para vocês aqui praticamente na estreia, galera. Praticamente na estreia. O radar, eu já sei onde que fica. E aqui foi um comecinho, né, galera? Vou fazer exatamente o trajeto aqui, porque eu não sei exatamente, não lembro mais. Galera, esse aqui eu joguei muito, mas eu só fazia loucura esse jogo aqui. Eu não seguia nenhuma missão desse jogo quando eu jogava na época, né? É, eu só ficava correndo de carro pra cima e pra baixo, voando, rampa, aqui tem mais rampas, né, se não me engano. Não lembro mais muito bem como é que esse jogo, tem muitos anos que eu não jogo. Mas assim, esse jogo aqui também foi um sucesso na época, eu lembro bem. Não jogava tanto, porque não tinha muito tempo, mas era um sucesso, vamos lá. Vou aqui pra vocês. This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes. Explodir a ponte, pô, tão loucos. Vou salvar meu jogo aqui, beleza. I know this guy. He's connected. His name is... Eu vou me encontrar o Luigi. Aqui, galera, ainda é o epílogo do jogo aí, então no comecinho, tá? Aqui são os primeiros 5 minutos aqui ainda, tá? Eu só queria tirar a rádio, pera aí. The terminal illness. That's exactly why you should come.
Deixa eu desligar o rádio, galera. O rádio é muito perigoso, tá? Klein acerta. Aí no marcador azul. Vamos lá, boate do Luigi. Luigi Girls, garotos do Luigi, vamos lá. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. Paul's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here. Bom, show de bola. Então aqui já começa, eu já tenho que fazer uma missão e vamos lá. Vamos lá, deixa eu ver meu objetivo então. Cara, esse mapa ficou muito mais legal, eu gostei. Eu gostei muito do mapa. E esse aqui eu consigo botar meu destino aqui, mas tem aqui o meu destino, tudo bem. Mas esse mapa aqui eu gostei, melhor do que o outro, tá? Muito mais bonito. Cara, esse jogo tá muito legal também. Eu tô gostando, sinceramente, do trabalho que eles fizeram. Quer dizer, não foi a Rockstar que fez, né? Vocês sabem disso, né? Eu não sabe. Eu fiz um vídeo falando sobre isso, ou não, e não lembro agora. Não foi a Rockstar que fez isso, foi uma outra empresa que fez, não lembro o nome dela agora. Mas assim, eu tô gostando do trabalho por enquanto, tá? Olha quanto NPC aqui, eu não tinha tanto NPC assim não. Entra aí minha filha, Misty, entra aí Misty. Tem que levar lá pro teu patrão. Tô tentando, sai da minha frente, pô. Vamos lá, vamos levar ela de volta. Aqui eu posso mudar a câmera, muito legal, ó. Continua igual. Bem legal. Gosto mais longe assim, vamos levar de volta essa mulher aqui. Leva ela de volta. Caraca, foi bem legal aquela panela ali do Sex Club, né? Não era assim não, era bem tosco. Não dava nem pra você ver direito, era tudo meio chapadão assim. Galera, então é isso. Essa foi a introdução do GTA 3, primeirão de todos, onde tudo começou. Espero que você tenha gostado. Vou ver se eu trago o jogo todo aqui pra vocês. Vou ver, se vocês estiverem gostando, eu vou trazer tudo aqui. Vamos fazer uma grana extra, com certeza. Agradeço a sua audiência, se inscreva no canal pra dar uma força aí, deixa o like também e um comentário, ajuda pra caramba. Agradeço a sua audiência, tamo junto, até o próximo vídeo de GTA 3 Definitive Edition Remaster. Um abraço, até o próximo vídeo, eu fui!